Luzes de duelo. A little boy can't give my heart and beat us right. Can I the leading? I grab the leading. I guess I have my soul a little fight. Can't do me sing a little fight. E ela tá interpretando de novo, começando a musiquinha bonitinha, que nem ela fez outra vez. Had me down, but I got up. He stole my head, me down, my head. Eu sou suspeito, cara, eu sou muito fã da voz dessa garota. Guess on my head, me so had me down, but I got up. Has nobody missed out to had me down. I got to die on the fire, fire, and to the light, 'cause I am the champion, and someday I hear me. Tá louco, já fui. Hands to the fire, 'cause I am the champion, and someday I hear me. Oh, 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 and then I hear me. Oh, hear me. Oh, hear me. É a Pri Queiroz! Você vem pra arrasar logo, né? Que coisa! Gente, Olha só quanta gente levantou. sem palavras. Você levantou a plateia toda? Sem palavras, de verdade. De E é um verdade. duelo e tanto você e a Francine, né? Vamos ver. No painel, Pri, você conseguiu 90 pontos! 90! Gente, obrigada. De verdade. Vocês repararam. Mas a música não pode parar, então. Você foi... Obrigada por vocês terem cantado. Foi lindo. Você tá dizendo isso porque você errou a letra. Super. Super. Mas eles te ajudaram, cantaram Super junto ajudaram. com você. Ai, demais. Na hora que vocês começaram a levantar, parece que vem assim, ó. Aí super vai. Deixa eu falar aqui com o nosso otorrino, Reinaldo Cazu. Linda apresentação. Você canta fácil, você canta alegre. É linda a sua voz. Obrigada. Ela me emocionou a 90 desse painel. Meus parabéns. Obrigada mesmo. Regis Danese. O que você achou da apresentação dela? Pri, você arrebentou, cantou demais nas eliminatórias, na música anterior e essa agora também. Eu me emocionei, eu tive que levantar e apertar esse botão. Pri, quero te ver na final. Ok, Samuel Sabino, você não levantou. Exatamente, Gugu. Eu não levantei porque eu vi que ela estava um pouco ansiosa, mas nada tira o mérito da grande cantora que ela é. Obrigada. Parabéns, Pri. Desejo a você toda a sorte de bênçãos e que você consiga os seus maiores objetivos na música. Ok, Pri, então volta lá pro seu lugar. Pronto, Francine, chegou sua vez. Venha pra cá, por favor. A Francine precisa conquistar pelo menos 91 jurados entre os 100. Só assim ela garante a vaga na final ao lado do Gabriel. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.